Tentou esse passe no meio, deu sorte, a bola caiu nos pés do Leandro, acelerou, foi para dentro da área, Leandro caiu, pênalti! O pênalti marcado em cima do Leandro, ele disparou, tinha chance de ficar cara a cara ali com o goleiro Flávio e deu a impressão mesmo de no carrinho, a gente tá revendo aí, ó, de ele ter sido tocado. Se não foi tocado, nem tentou escapar ali dessa pegada por baixo e aí caiu, né? Foi claramente tocado, nós vimos agora nessa imagem, né? Claramente tocado, e aí tá se queixando ali no lugar que levou a pancada. Tá autorizado. 0 a 0 em São Januário. Vai pra bola, Bernardo! Gol! O do Vasco! Bernardo, camisa 31. Bate o pênalti forte no canto direito. Ele pede aí o apoio, a vibração do torcedor do Vasco, que pula, que vibra. De novo para você a cobrança. Forte, né? Indefensável ali para o Flávio. Bernardo faz 1 para o Vasco da Gama, 0 para o América. De novo o Elton, grandalhão ali, usou bem o corpo, protegeu. Agora o Max faz o passe no meio para o Jefferson. Conseguiu um lindo drible, uma caneta para cima do Leandro Ferreira. Disparou o Jefferson, fez o toque na frente, a chegada é boa do Vasco. Posição legal, o chute do Henrico. Gol! O do Vasco! Henrico, camisa 17! E ele vai lá cumprimentar o Ricardo Gomes. O Bernardo chega ali, dá um abraço no Henrico, que entrou em seu lugar. O Henrico foi lá agradecer. Ricardo Gomes, muito obrigado, você me botou no segundo tempo. Eu balancei a rede e que jogadaça do Jefferson, que botou a bola por entre as pernas do Leandro. Vem velocidade, o toque preciso para o Henrico, que tocou por baixo na saída do Flávio. 2 para o Vasco da Gama, 0 para o América. E o Vasco da Gama chegando com o Misael aqui pelo lado esquerdo. O Henrico vai passando, o Misael vai para a jogada individual, bateu cruzado! Gol! O do Vasco! Elton, camisa 39! Em mais um contra-ataque do Vasco da Gama. E aí saiu o terceiro gol para a felicidade do torcedor Cruz Maltino. Jogada de Misael. Entrou no segundo tempo no lugar do Jefferson. Passa o pé em cima da bola. Ganha na marcação do Anderson. Bate cruzado. E aí chega o centroavante Elton para empurrar para o gol. Confirmando a vitória vascaína. 3 a 0 para cima do América Mineiro.